Parabéns, belíssima apresentação. Vem para cá, então. Para fazer uma aula, um curso de balé clássico, tem que começar de pequenininho? Uma pessoa já adulta ainda pode ter alguma noção de balé, hein? Pode sim, a gente tem turmas de adultos lá na escola, né? Uhum. Que é toda terça e quinta, de 6h30, 7h30. Mesmo porque não é pra fazer, se apresentar, fazer pontas. Pode fazer também pra trabalhar o psicológico, trabalhar o seu corpo, não é isso? Sua respiração, alongamento, tonicidade muscular. Qualquer atividade física é muito bem-vinda, né? Com certeza, a gente tem turmas desde de bebê, uhum, de 2 anos, até o adulto. Então funciona de manhã e de tarde? Como é que funciona? Funciona pela tarde e à noite. A gente ainda não tem turma pela manhã, só no sábado pela manhã que a gente tem turma. Fica onde lá no Saci? Fica na Avenida Principal, ao lado da Clínica de Fisioterapia. É muito fácil de encontrar. Valeu, então. Então, quem quiser participar, é só ligar pra onde, né? Pode ligar pra marcar uma aula? Pode uma sim, aula, pode sim. A gente tem dois números, né? Que é o 94390256 e o 99642798. Eu tô super curioso pra saber esse novo estilo, como é que é, tá bom? Muito interessante. Daqui a pouquinho a gente vê, tá legal? Tá certo. Mas fique à vontade.